El amor, el amor no se acaba, el amor se transforma y se queda en el alma. Por amor, por amor se perdona, si es por esa persona no hay errores que valgan. Contigo soy más fuerte, porque a tu lado yo me aprendí a levantar. Puedes ver ahí. E a marca de perfumes Dalibor Perfumaria de nicho indie Neste último dia 15 é, Tem lançado tem, tem tem feito aí o seu último lançamento né? O Morrito de Santa Lucia tá? é, A proposta desse perfume É sobre as praias e sobre os morritos né? uh, aí tem uma na, na descrição da marca fala que o el viajero perfumista nas suas viagens uh, descobre né, que um dos melhores morritos estão na, na praia na, nas praias de Cuba uh, morritos estão nas praias de Cuba e, e exclusivamente na, na praia de Santa Lucia. Né? assim diz, diz o viarreiro sobre, sobre essa proposta uh, sobre esse perfume. Né? Uh, aqui vamos as notas dessa fragrância que diz que é um, inspirada no, no melhor morrito do mundo, né gente? Inspirada no melhor morrito do mundo. Vamos lá. Em Morrito de Santa Lucia, el viajero perfumista escolhe o cheiro do melhor morrito do mundo feito na praia de Santa Lucia, em Cuba. Desfrute desse prazer e sua atmosfera refrescante e perfeita para o nosso país. Interessante. As notas é rum, lima, hortelã, musk, cedro, notas florais, tá? Uh, o que, que você vai ter aqui nessa fragrância? Você vai ter um perfume perfeito para o Brasil, tá? um perfume bem refrescante. Um perfume, uh, além de ser bem refrescante, o cheiro do morrito é delicioso, né, gente? Uh, você também tem um perfume maravilhoso aí para verão, épocas mais quentes. É, embora quem gosta desse tipo de fragrância pode usar essa fragrância um ano inteiro além de ser um perfume refrescante, com cheiro do morrito também é um perfume que tem bastante sofisticação tá? dá para perceber o empenho da marca uh, e do perfumista em trabalhar uh, melhorando sempre os ingredientes então eu consigo sentir aqui uh, um nível diferenciado da marca D'Aribó Parfums nos ingredientes dessa fragrância Gente, eu falo para você, esse perfume ele poderia estar num frasco de 500 reais, fácil, brincando, tá? Muito fácil e não custa isso. É, a explosão inicial, a explosão inicial, você tem esse cheiro do morrito, bem cítrico, bem refrescante, tá? Uh, uma lima uh, bastante realista com um fundo adocicado do rum, tá? Ligeiramente doce. Tá? Uh, muito agradável muito masculino tá uh, você tem essa explosão bem gostosa bem refrescante bem blast. aquilo que a gente espera mesmo de um perfume com essa característica de morrito refrescância a lima né uh, vale também trazer a baila que a hortelã nesse perfume tá lindíssima ela ela corre entre esses ingredientes entre a lima e entre si um que dá um toque maravilhoso e muito especial. E aqui tá mais, é, vamos dizer assim, eu sei que a Dali trabalha com perfumes é, muito naturais, mas aqui o perfume, além de estar tá natural, tá bastante sofisticado. tá é, Muita definição. É, o toque alcoólico tá incrível. Você sente é, essas, essas notas é, de lima, de hortelã. E, e do rum é, é um perfume que é simples, mas não é simplório. Porque nota de nota de morrito é um cheiro, vamos dizer assim, até um pouco comum. Vamos dizer assim, mas aqui a Dalibora levou um morrito muito sofisticado, muito elegante. Tá, e conforme o tempo vai passando, você sente pequenas nuances florais nada feminino aqui tá uh, que dá um toque profundíssimo a essa fra a fragrância uma característica incrível e na sua base você sente o cedro e o musk dando ligeiramente um toque amadeirado e refrescante e limpo e clean pelo pelo musk tá uh, o que, que eu vejo aqui é, um perfume bem sofisticado você que é um homem exigente que é uma fragrância refrescante limpa clean você pode ir nessa fragrância tranquilamente eu vejo isso desde um adolescente a um homem maduro pega todos os públicos tá uh, isso aqui é para um amante de fragrâncias frescas assim como eu certamente uh, realmente gente isso aqui é muito incrível deixa uma trilha muito generosa por onde você passa Tá? Uh, o perfume tem, tem poder tem intensidade tá embora a fragrância é uma fragrância fresca a Daribor colocou bastante som nesse perfume então assim é realmente um perfume que vai te destacar vai chamar atenção tá uh, e com certeza nas altas temperaturas ou quando o dia não estiver muito frio isso aqui vai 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 realmente vai vai tomar um ambiente tá vai tomar o um ambiente e é uma fragrância com excelente desempenho, com excelente naturalidade, sofisticação, tem até um toque de complexidade quando essas flores entram na fragrância, junto com o morrito, junto com. Realmente, gente, remete absurdamente, parece que você está em Cuba. A proposta é essa, e eles fizeram mais uma vez, acertaram. Parece que você está em Cuba, tomando, na Praia de Santa Lucia, tomando o um morrito, gente. É como você ser transportado para lá excelente fragrância tá uma experiência única memorável nesse estilo de perfume mais uma vez a Dalibor saindo na frente na, na, no quesito das fragrâncias nicho indie e nessas fragrâncias refrescantes gente muito muito maravilhoso muito isso aqui é é incrível, incrível. Bem refrescante, uma atmosfera bem refrescante. Perfeito para o nosso país. As mulheres também que gostam desse tipo de perfume pode usar. Perfume refrescante, né, gente? Tá? É um perfume pra, para pessoas exigentes, exigentes. Incrível e aprovadíssimo. É uma viagem para as praias de Santa Lúcia. Você tem esse frescor, você tem essa coisa do morrito, você tem essa atmosfera de sofisticação, essa coisa. Vocês vão perceber nisso em cada, desde onde vocês aplicam a, a, a forma que vocês, na hora que vocês aplicar o perfume até a sua evolução, que é um perfume muito maravilhoso, um cítrico amadeirado, refrescante, levemente com um do, soro do rum. Ah, o rum aqui tá incrível também, maravilhoso, gente, incrível. Eu vou deixar o site da marca Dalibó Perfumes aqui na descrição do vídeo para vocês uh, acessar e fazer a... A aquisição desse maravilhoso. Gente, não fica só nesse perfume, não. Tem um Bergamoto, que também é incrível, tá? Tem o Lágrimas de Julieta. Gente, vocês já provaram o Lágrimas de Julieta? É um dos perfumes mais sexy do mundo que eu já testei, na minha opinião. Então, tem o Bergamoto, tem o, o Morrido de Santa Lucia, tem o, o Lágrimas de Julieta, o Cuore, Cuore Fredo, que, que é uma viagem às florestas na Rússia. Gente, é incrível essa marca, tá? Essa marca promete, promete muito. É. Uh, e realmente entrega os perfumes da sua proposta com competência. Aqui em Morrito de Santa Lucia entrega um perfume sofisticado com o cheiro do morrito. Fielmente, Daribor, de parabéns. Sem palavras para essa marca. Gente, eu vou ficando por aqui. Link do site na descrição do vídeo. Um abraço perfumado. Fui, tchau, tchau.